Uma Bíblia ilustrada. Uma Bíblia ilustrada? E por que você a trouxe? Ué, para você nos contar uma história. Ah, uma história. E que história vocês querem ouvir? Sabe aquela lá que o menininho viu a voz de Deus? Ah, mas é claro que sei. Vamos abrir a nossa Bíblia em 1 Samuel. Será que alguém já ouviu a voz de Deus? Mas é claro que sim. Houve um menino, apenas uma criança, que ouviu a voz do Senhor. Que legal, uma criança. Eu pensei que Deus só falava com gente grande. Nada disso, Antonieta. Deus ama as crianças e para ele os pequeninos são muito importantes. Uma criança, sim, foi uma criança que Deus falou, ela escutou a sua voz. Foi com uma criança, sim, uma criança, foi uma criança que ouviu a voz de Deus. Um menininho chamado Samuel, pequenininho, mas grande para Deus. Um menininho como tanto que a gente vê. E ouviu a voz de Deus dizendo assim: Samuel, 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 ouviu a voz de Deus. Uma criança assim, uma criança que Deus falou, ela escutou a sua voz. Foi com uma criança, sim, uma criança, foi uma criança que ouviu a voz de Deus. Um menininho chamado Samuel, pequenininho,
de Deus dizendo assim: Samuel, Samuel, é o Samuel, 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 ouviu a voz de Deus, não despreze as crianças, não despreze as crianças, pois foi uma criança que ouviu. As crianças, não despreze as crianças, pois foi uma criança que ouviu a voz de Deus. Pois foi uma criança que ouviu a voz de Deus. Prof, conta pra gente quem era esse garotinho. Bíblia fala que Samuel nasceu de uma maneira muito especial. Sua mãe se chamava Ana e seu pai Elcana. Ele a amava muito, mas mesmo assim, Ana não era feliz. Ana tinha um grande problema. Alguém sabe me dizer qual era o problema de Ana? As meninas, quando são pequenas, gostam de brincar de boneca. E quando crescem, sonham em ser mães. É verdade. Todos os anos, Ana e Elcana viajavam para uma festa no santuário do Senhor em Siló. Todas as vezes que Ana ia, ela ficava muito triste, pois lá ela via as outras mães com seus bebês e só chorava, pois Ana não podia ter filhos. Mas sabem, numa dessas viagens, Ana estava muito angustiada. Ela chorou e orou: Ó Senhor dos Exércitos, se tu deres a atenção à humilhação da tua serva e lembrares de mim e me deres um filho, então eu o dedicarei ao Senhor todos os dias da sua vida. Ana estava fazendo um compromisso com Deus. Se ele atendesse o pedido dela e desse a ela um filho, a criança serviria ao Senhor e faria a vontade dele. É, entregar um filho a Deus não é fácil. É verdade, pois os pais sonham muitas coisas para o futuro de seus filhos. Mas é bom lembrar, se ele deu filhos a alguém, os filhos são do Senhor. Os filhos são do Senhor. Mamãe e papai têm coragem de dedicar seus filhos ao Senhor, além de sonhar para nós. Pode ser músico, cantor, dentista ou um pastor, mas nós queremos servir ao Senhor. Os filhos são do Senhor. Mamãe, lembre-se que Ele deu a você. Não foi o médico, nem a cegonha. Antes mesmo de nascer, Ele deu a você. Os filhos são do Senhor. A herança do Senhor são os filhos. O fruto do ventre é o seu galardão. Salmo 127, versículo 3. Ana sabia que só Deus podia dar a ela um filho. Enquanto ela orava, o sacerdote Eli, que era o homem que cuidava do santuário do Senhor, a observava de longe. Ela deveria estar gritando e tão desesperada por um filho. Nada disso, Julieta. Ana orava tão silenciosamente que só movia os seus lábios. Por isso, o sacerdote Eli até mesmo achou que ela estava bêbada. Mas tudo ficou esclarecido quando ele conversou com ela e até mesmo orou para que Deus atendesse o seu pedido. Serva, que o Deus de Israel conceda o pedido do seu coração e atenda ao seu desejo. Deus,
Ó Senhor dos Exércitos, Senhor dos Exércitos, Deus de Israel. Ana agora voltou para casa e seu semblante não era mais de tristeza. Agora ela cria com todo o seu coração que Deus ouviu a sua oração. E sabem, Deus não se esqueceu de Ana e deu a ela um filho. Meu Senhor, viva tua alma, aqui está aquela mulher que contigo orou por este menino. E o Senhor me concedeu a minha petição, pois ao Senhor eu entreguei. Senhor dos Exércitos, te agradeço por atender ao pedido de tua serva. Toma esta criança em teus braços e a guia em teu caminho por todos os dias de sua vida. Não vou me entristecer, não. Eu posso me alegrar em Deus, pois Ele escutou a minha oração. Não vou me entristecer, não. Acolheu as minhas lágrimas. É só aguardar que em breve minha bênção vai chegar. Não vou me entristecer, não. Deus é fiel.
olhava pra ela, só via tristeza e angústia em seu rosto. Uma dor incessante, um desejo insistente e um profundo desgosto. Debruçada na presença do Senhor, dizia a Deus: o que será de mim? Mas alguém lhe provocava e dizia: seu tormento nunca vai ter fim. E Ana chorava, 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 e alguém lhe repreendia. Mas ela chorava, clamava, insistia: Deus vai me atender um dia. O choro de uma mulher de Deus faz impossível se tornar em nada. É capaz de atravessar o céu, consegue até chegar além do véu. Deus recebe do seu trono como oferta o choro de uma mulher de Deus. Faz com que as muralhas se abalem. O choro de uma serva tem poder, faz o coração de Deus mover, na mesma hora acontecer milagre.
ali, né? Meu coração se alegra no Senhor. O Senhor aumenta minha força. Eu me alegro porque Ele me libertou. Não há ninguém santo como o Senhor. Não há outro além de Ti. Os fracos são revestidos de força. Os que estavam famintos já não passam fome. O Senhor resgata da morte o que está perdido. Levanta do pó o necessitado. Do monte de cinzas ergue o pobre. Ele faz assentar com príncipes. Ele dá lugar de honra. E faz com que a mulher estéril dê à luz a filhos. Samuel, você não é a Ana, mas somos parte dessa história. Mas obrigado, Senhor. Cada um de vocês que orar por mim, por Deus me dar esse presente. É meu outro filho que eu amo também, Eliezer. Obrigado pela minha família, Senhor. Aleluia. Embora que eu agradeça até a minha vida acabar, ainda não vou agradecer o suficiente pelo que Deus fez por mim e por minha família. Ah, deixa eu começar de novo aqui. Vem cá, irmã. Deixa eu ver o seu nome aqui. É, de Quadros, né? Malouri de Quadros. A senhora está aí? Malouri e a família. Está aí a irmã Lore? É, vem cá, seus filhos também. Vocês vão ter o privilégio de abraçar a mãe de vocês aqui na frente. Então, irmã Lore, devagarinho. É a mãe mais velha da igreja. Nós vamos homenagear a irmã Lore aqui nessa noite. Uma família dos pioneiros também, né? Eu acredito. E pela graça de Deus... estão aí até hoje. O Ernesto está avançado em idade, já não vem mais na igreja, né? Não pode vir, mas ela está aí. Essa pequena, grande Rosa. Aleluias. Tem mais filhos? Vocês podem vir vindo, né? Vocês vão ter o privilégio de abraçar a mãe de vocês aqui na frente. Quem é, irmã Rosa? Ó, uma Loure, né? É uma maravilha. É o botão de rosa no jardim de Deus. Está em homenagem, em nome da igreja, né, para a irmã Lore. Esse povo que a senhora está vendo, hein, irmã Lore, lhe ama muito. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Isso é uma demonstração de carinho, de amor que essa igreja tem pela senhora, por sua família. E que isso possa lhe marcar no seu coração, que todos sempre estamos torcendo por vocês, orando e pedindo a Deus que os mantenha firme. Até que Ele quiser levar vocês. Mais algum filho que queira vir abraçar essa mãe aqui?
Hã? Não tem mais nenhum, né? Então que Jesus abençoe vocês e recompense e cuidem bem desta mãe. Amém? Muito bem, obrigado. Deus os abençoe. Vamos aplaudir novamente? Em nome de todas as mães. É o que podemos fazer. Glória a Deus. E agora então, mostrando como essa igreja vai crescer ainda mais, vamos chamar aqui a mamãe mais nova da igreja, né? Ana de Paula. Você pode vir aqui na frente, né, irmã Ana? Onde está você? Ana de Paula. Pode vir com a família, né? Com a família aí, mostrando. Esse é o neném mais novo da igreja, né? A mãe mais nova da igreja. Não sei se é o mais novo, mas a mamãe é, né? É mais nova, né? Glória a Deus. Esse ministério ainda vai longe, né? Daqui a pouco vai os mais velhos, mas os novos estão vindo aí para tocar em frente essa obra. Deus vos abençoe, em nome de Jesus. Vivam para Ele, criam essa criança para Ele. Honre esse Deus a cada dia de vossas vidas. Não entristeçam o Espírito Santo. Mas saibam que essa igreja toda, nos momentos difíceis que vocês vão ainda enfrentar, porque vão enfrentar com certeza, vão estar orando pelo sucesso de vocês. É verdade isso? Deus os abençoe. Muito obrigado. Jesus os recompense. Amém? Pedir para as mães fazerem uma fila no corredor ao lado e passar, pegar a lembrancinha. Tiago, Josi, cantam um hino para as mães, né? Então canto. Enquanto vocês vêm, né? E pegam as lembrancinhas. Todas as mães. Todas as mães. Se você não mora em Chapecó, você pode vir também. Essa canção é para você, mamãe. As mães, por favor, podem vindo. Lá pelo corredor da esquerda, ó. Sou mesmo um coração igual ao seu, mamãe. Pra amar alguém bem antes de nascer. Só mesmo um olhar igual ao seu, mamãe, pra enxergar o que ninguém consegue ver. Mamãe, você falou comigo quando eu ainda estava lá no ventre seu. Ali foi o meu maior abrigo, a minha vida em sua vida, anjo meu. Quando eu nasci, o seu rosto encostou no meu, senti o seu calor. No carinho do abraço seu, senti o seu amor. Eu chorei quando vim ao mundo, eu chorei. Você me consolou. E quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Ficar deitado em teus braços foi sempre o meu melhor lugar. E dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía pro trabalho, o desespero era maior.
e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu dever. Sempre por você. Só mesmo um olhar igual ao seu, mamãe, pra amar alguém. Só mesmo um olhar igual ao seu, mamãe, pra enxergar o que ninguém consegue ver. Mamãe, você falou comigo quando eu ainda estava lá no ventre seu. Ali foi o meu melhor abrigo, a minha vida em sua vida, anjo meu. Quando eu nasci, o meu rosto encostou no seu, senti o seu calor, no carinho do abraço seu. Senti o seu amor. Eu chorei quando eu vim ao mundo. Eu chorei. Você me consolou. E quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Sempre o meu melhor lugar, e dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía do trabalho, o desespero era maior, e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu. Sempre por você. E quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Ficar deitado em teus braços foi sempre o meu melhor lugar, e dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía pro trabalho, o desespero era maior, e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço.
amar é meu dever. Deus te guarde, oro sempre por você. Igual ao seu mamãe, pra amar alguém bem antes de nascer. Só mesmo um olhar igual ao seu mamãe, pra enxergar o que ninguém consegue ver. Mamãe, você falou comigo quando eu ainda estava lá no ventre seu. Ali foi o meu melhor abrigo, a minha vida em sua vida, anjo meu. Quando eu nasci, seu rosto encostou no meu, senti o seu calor. No carinho do abraço seu, senti o seu amor. Eu chorei quando eu vim ao mundo, eu chorei. Você me consolou. E quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Fica deitado em teus braços, foi sempre o meu melhor lugar. Me dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía pro trabalho, o desespero era maior, e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Minha mãe, o teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu dever. Deus te guarde, oro sempre por você. E quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Ficar deitado em teus braços foi sempre o meu melhor lugar. E dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía pro trabalho, era maior, e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço. Eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu dever. Deus te guarde, oro sempre por você. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço.
Quantas vezes o teu colo foi a cama que eu dormi, e o seu beijo foi remédio para as dores que eu senti. Fica deitado em teus braços, foi sempre o meu melhor lugar. E dando os meus primeiros passos, era tão bom te encontrar. Você saía pro trabalho, o desespero era maior, e nada mais me consolava sem você ao meu redor. Hoje eu entendo a sua luta, foi tão difícil me criar. Mamãe, o meu maior presente é te amar. Todo mundo! Minha mãe, o teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Amar é meu dever. Deus te guarde, oro sempre por você. Deus te guarde, oro sempre por você. Minha mãe. Vamos fazer assim, ó. Minha mãe, diga comigo, minha mãe, do teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu dever, dever. Deus te guarde, oro sempre por você. Quero ver mais vida. Minha mãe, do teu colo eu não esqueço. Minha mãe, tanto amor eu não mereço. Minha mãe, te amar é meu dever. Guarde, oro sempre por você. Glória a Deus! Vai vida, é pra elas! Glória a Deus! Deus te guarde! Todas as mães que nos acompanham, que Deus realmente possa dar a vocês tudo de bom. Porque eu desejo tudo de bom para mim, né? Hoje eu dizia para ela que eu acho que ela não gostava muito de mim, mas ela me deu não sei quantos beijos. Meu. É verdade. Quero ver o que tem mais aqui, ó. Acabou. Ah, se a dona Juvelina, né? Quando... Está escutando, né? O seu filho, o Febroninho, está mandando um abração para a senhora. E, dona Juvelina, se a senhora está escutando nós ou assistindo, a igreja que o seu filho pastoreia também. Olha assim, quero ver, mande um abração para ela. Obrigado, dona Juvelina, por ter gerado em seu ventre o nosso pastor. Aleluia! Por essas mães, por esses pais, por esses filhos, por esses anciões. Oh Deus, que o seu nome seja glorificado através dos seus filhos eternamente. Aleluias. É muito emocionante. Nós parabenizamos as nossas professoras, as crianças,
Por tudo isto, vocês merecem mais. Vocês merecem muito mais. Que Deus possa vos abençoar, vocês que têm apoiado este trabalho, têm servido de exemplo e sustento aos vossos filhos, a esta obra também. Vocês que têm permanecido sempre no vosso lugar, mesmo quando as adversidades, as dificuldades batem à porta, vocês são heroínas. E a nossa oração é que Deus vos abençoe. Também, com pesar, recordamos nesse instante daqueles que não têm a sua mamãe. Quem sabe aquelas velhas mãos enrugadas repousam na sepultura. Mas ela cumpriu a sua missão. E você que tem a sua mãe, ainda, por mais distante que esteja, nunca fique ausente. É tão fácil a comunicação. Dê-lhe um telefonema, vá visitar. Aproveite, pelo menos, os últimos tempos daquela velha árvore na qual você criou a sua sombra, se abrigou. Lembre dela, não só nos dias da mãe, mas todos os dias. Então, vá estar com ela sempre. Que Deus possa vos abençoar em tudo. Eu tenho aqui um poema de Gioia Júnior, que diz assim: uma constante chama de gás aquece a panela que chia na cozinha, enquanto um cheiro forte de tempero enche a casa. Ela está na frente do fogão, enquanto os filhos crescem, vão sendo modelados pela vida e pelo tempo. Chegam e a beijam na testa, e ela na frente do fogão. Chega e diz um olá, distante, e ela na frente do fogão. Chega e não diz nada, e ela na frente do fogão. Porque a chama abraça o fundo da panela, para que a janta fique pronto, para que eles matem a fome e cresçam mais, e se afaste dela cada vez mais. Ali na frente do fogão, o seu rosto outrora lindo e jovem, foi sendo curtido em sal e fogo, em fumaça e tempo, em sofrimento e espera, em susto e ingratidão. E ela, paciente e quieta, em frente do fogão. Chega o marido, que o tempo também se incumbiu de transformar, em cansaço e desesperança, e traz para a cozinha os problemas da rua, a insegurança no serviço, o orçamento estourado, a fila, a espera, o desconforto, a condução, e ela na frente do fogão. Que Deus abençoe a todos vocês, mães. Vamos orar. Querido e eterno Deus, eu lhe agradeço por essas mães e pela minha velha mãe, que nesse instante, por certo, está ali, a quem há pouco falamos com ela por telefone. Ó Deus, que Tu a abençoes como a todas as mamães. Faça elas fortes, faça elas, ó Deus, vitoriosas. Dê a cada uma delas dias de alegria e que elas possam, ó Deus, quando sair desta vida sorrindo, possam elas irem, sabendo que cumpriram a missão, criar os seus filhos, educaram e lhe ensinar o caminho da vida. Abençoa-lhes, Senhor, a cada uma. Em nome de Jesus, amém. Amém.